Está na linha conosco o presidente da Transurb, Fernando Marrone. Presidente, seja bem-vindo à Rádio Gaúcha, uma boa tarde. Boa tarde, Kelly, boa tarde a todos os ouvintes. Presidente, eu queria começar com o senhor fazendo aquele desenho da situação atual, né? O que, que o senhor pode detalhar para a gente do momento em que nível de problema a gente está e quão próximo ou quão distante nós estamos da retomada? Bem difícil as tuas perguntas, Kelly, mas vamos lá. Nós estamos planejando, né, estamos fazendo todo o levantamento do que foram os nossos prejuízos. Já incluímos na medida provisória, o governo federal incluiu 168 milhões de reais para recuperação das nossas subestações, via de sinalização, rede aérea, enfim, para que a gente possa retomar o primeiro trecho. Na nossa avaliação, né, tão logo baixe as águas, nós vamos limpar o nosso pátio, evidentemente, que deve ter 20 centímetros de lama, muito lixo, enfim, tudo que fica, né, de uma enchente dessa natureza. Então, limpando o nosso pátio, nós vamos poder trazer os nossos trens para o pátio, porque nós tivemos a precaução, tão logo a gente recebeu as informações do IPH, né, Instituto da URGS, né, nós, de que ia realmente alagar, nós suspendemos a operação no dia 3, às 16 horas, e completamos a nossa operação de retirada de todos os trens, né, para a via elevada, para que eles não fossem atingidos. Evidentemente, nós ficamos com um trem preso na estação Mercado, porque a área, né, da bacia, como se chama, ali perto da Igreja Nossa Senhora dos Navegantes, já estava alagada e o trem não pôde passar para o outro lado, né? E mais três trens que estavam em manutenção profunda, como a gente chama aqui na Transurb. O que é a manutenção profunda? É desmontar totalmente o trem e remontá-lo novamente, né? Graças a isso, nós temos trens aí operando com 40 anos, né? E esses três não puderam ser removidos de dentro das nossas oficinas. Então, nós estamos com a frota, digamos assim, praticamente íntegra, né? Mas fora esses quatro, esse que ficou preso no centro, mais esses três em manutenção, esses foram, de alguma forma, atingidos. Exatamente. Então, as nossas subestações de energias foram muito atingidas. Essa parte de mercado, rodoviária, estação São Pedro, né, nós não temos ainda, nem sequer sabemos os prejuízos que nós vamos encontrar, né? Só depois da água baixar que nós vamos poder fazer essa avaliação. Então, o nosso planejamento aqui é começar, né, neste trecho que está seco. Isto também é preciso que as pessoas entendam, né? Que não basta secar a via para que a gente possa voltar a circular. É como se fosse assim, um carro que foi alagado, né? E depois do alagamento vai lá, bate a chave e anda. Não é assim, né? Então nós vamos ter um longo processo porque as nossas subestações foram atingidas, subestações de energia, né? Uhum. Então o nosso trem elétrico só pode voltar a operar a partir da recuperação das nossas subestações. Tá, então, presidente, nesse momento, então, a operação está suspensa por tempo indeterminado, por enquanto. Ainda não dá para... Indeterminado. Uhum. Tempo indeterminado. Tá, e aí eu tenho uma dúvida que é o seguinte, não é a primeira vez, né, que os trilhos do Transurb inundam, né? Claro, a gente teve outras cheias. Teve uma cheia em específico, né, no final do ano passado, houve esse problema também. A Transurb pensa em algum tipo de investimento para bombas, de fato, que expulsem a água dali para fora, para não deixar tanta gente, claro, na mão quando isso vier a ocorrer de novo e deve ocorrer? Sim, PG, é o seguinte, a parte que foi alagada em setembro e depois voltou a ser alagada em novembro, né, é aquela parte onde as comportas não funcionaram, as comportas da prefeitura que isola ali a parte do rio, né? Então, no nosso sistema de bombeamento funciona, mas funciona para águas que precipitam na nossa linha. O que ocorreu ali foi que as bombas da prefeitura, naquela região da Voluntários, né, não funcionaram por falta de energia, e acabou que a água de dentro da cidade entrou na nossa via. Aí não tínhamos capacidade de esgotar a água daquela bacia, né? Uhum. Então, nós temos estações de bombeamento, funciona, mas não para esse tipo de evento que, né,
alaga a cidade bota água para dentro da nossa via. Deixa eu voltar para o problema em si, presidente, porque a gente está com a situação no aeroporto em que o que a gente colhe de informações é que será preciso fazer um tipo de avaliação da estrutura, precisa que a água baixe para então poder entrar, para poder fazer a avaliação de risco, para poder talvez fazer um estudo para ver o que, que danificou. Então, não se fala em retomada, pelo menos não no, nas reuniões, nos bastidores, antes de setembro, o que parece muito e é muito, né? Mas a gente fica com a mesma angústia em relação a outros serviços. O senhor tem ideia, ou pelo menos até por essa questão de ter que fazer uma avaliação, ou não compromete tanto a estrutura, é algo que baixando a água talvez já dê para em um mês, retomar menos do que isso, retomar o atendimento na Transurb? Kelly, o que eu posso te dizer é o seguinte: nós estamos fazendo todo o planejamento de contratação de empresas que possam fazer serviços emergenciais. As empresas terceirizadas que fazem manutenção da rede aérea, que fazem manutenção das nossas subestações, da nossa linha férrea, todas elas foram atingidas, né? Então também eles estão com dificuldades de nos atender tão logo, né, nós possamos, digamos, executar serviço. Então nós estamos providenciando contratos emergenciais. A NP Trilhos, que é a Associação Nacional, né, dos transportadores sobre trilho, está sendo muito solidária. Todos os operadores, né, nós temos relações com todos os operadores, trocas. Presidente, de eu vou lhe interromper só para voltar, talvez a gente consiga deixar um pouco mais claro para os ouvintes. Tipo assim, quando a gente tiver água baixando, o que, que vai ter que ser? Aí primeiro é uma limpeza, depois a gente vai ter que fazer um trabalho no sentido. Queria que o senhor explicasse por etapas, até para a gente ter um pouco mais de clareza. Como o senhor disse bem, né? Não é simplesmente ligar a chave e o carro vai sair andando. Não vai ser assim. Baixando a água, que etapas Isso. têm que ser cumpridas? Primeiro, trazer os três para o pátio, né? Recuperar o nosso pátio de estacionamento, de manobras, trazer os três para cá, fazer uma vistoria na via, uhum. né? E trocar muitos sinalizadores de vias que ficaram realmente afogados, né? Uhum. E isso impossibilita a sinalização e compromete a segurança. Então, não vai ser uma tarefa fácil, a gente não tem uma perspectiva de voltar a operar no curto prazo, mas a nossa responsabilidade é grande, nós sabemos disso, são 110 mil passageiros por dia. E a pressão sobre a Transurb vai aumentar muito, porque as pessoas perderam carro, perderam moto, perderam seus meios de transporte. Então, a gente está consciente da nossa responsabilidade, já estamos antecipando, né, antecipando assim, etapas, né, para que a gente possa fazer as contratações e tão logo a gente tenha condições, bote as empresas para recuperar a via, recuperar subestações, geradores, etc., para nós voltarmos a operar. Uhum. Então, não posso dizer aqui, né, sob pena de responsabilidade, de que nós temos um prazo para voltar a operar. Mas, como o senhor disse, claro, é difícil ter uma perspectiva de retorno a curto prazo, né, Kelly? E aí a Kelly perguntou, claro que a gente está angustiado, porque o Salgado Filho, por exemplo, pô, para setembro é uma coisa impressionante, mas pelo jeito inevitável. Não, o senhor acredita que deve ser por aí? Né? Diga, por favor. Não será tão longo o nosso prazo. Uhum. Talvez o aeroporto tenha outras dificuldades, né, para voltar à sua operação. Por segurança, né? Por uma aeronave, você tem que ter uma estrutura que aguente uma tonelada de equipamentos. Exatamente, né? Então, assim, claro, a nossa perspectiva é de menos prazo do que isso, né? Mas não vamos arriscar, né? Porque podemos ter problemas com os fornecedores. Nossos fornecedores são todos do estado do Rio Grande do Sul, muitos atingidos, né? Podemos ter problemas, né, de prazo para adquirir determinados equipamentos sensíveis e muito caros. Por exemplo, nosso aeromóvel, né, os dois propulsores foram completamente alagados e os painéis, né, os painéis eletrônicos que controlam o aeromóvel. Isso nós não vamos conseguir em menos de 6 meses para fabricar, para, né, para que a gente tenha esses equipamentos novamente. Então,
por exemplo, esse eu posso dizer, né? O aeromóvel vai demorar bastante tempo para voltar a operar. Não menos agora, de seis meses? 6 meses, o senhor falou? Não menos, exatamente. Nós já contatamos os fornecedores e não tem condições, né, de montar novamente os propulsores, etc., num período tão curto. É, pro final do ano, então. Nós estamos pensando, né? Tentando viabilizar uma alternativa de dar manutenção, ainda que emergencial, para poder um propulsor, né, funcionar e a gente botar o aeromóvel em operação. Mas vai ser uma tarefa muito difícil também. Só para a gente encerrar, presidente, são quantas viagens, passageiros por dia? Qual é o levantamento que a Transurb tem? São 110 mil passageiros por dia. 110. Nós viajamos das 5h30 da manhã às 11h30 da noite. É muita gente, né? Uhum. Muita gente. É muita gente, muita gente. Presidente, obrigada. Muito necessário. Exatamente, só, né? Perdão, Kelly, são 110 mil passageiros, não entradas no Transurb, né? Porque o mesmo passageiro pode fazer ida e volta, claro. Claro. São 110 mil passageiros. Pessoas. Passageiros, exatamente. Uhum. Tá.